Bem, moçada, estilo de vida, mais uma vez aqui no estúdio principal da TV Babitonga. Comigo hoje, Milton Wendel. Mas antes, Milton, de falar com você, eu queria agradecer a Duran Móveis, que está participando conosco do programa, com seu, apoiando a gente com o seu, cenário, com o nosso cenário novo. Muita gente nos apoiando também, a Assessoritec, a Ana G Móveis. Agradeço a todos vocês. Milton, em primeiro lugar, um prazer tê-lo você comigo. Primeira vez que, em 20 anos de TV, primeira vez que eu entrevisto você. Um abraço e bem-vindo. Bom, boa tarde, telespectadores da TV, que tem esse bonito nome de TV Babitonga, né? E é um prazer para mim também estar nesse teu programa. E queria saber, se você já tem ele 20 anos, por que não me chamou antes, né? Eu estive muito tempo em Balneário, Milton. Foram 11 anos em Balneário, mas eu fazia o Planeta Noite. Era cobertura de noite. Você quase não gostava de noite, né? Esse aí eu assisti. Milton, você é tradicional, filho, né, do Nelson Wendel, que a família joinvilense conhece, né? Um grande médico na cidade. Também da rainha do centenário de Joinville, 1951, isso. Dona Yuta. E também foi o ano que foi fundado o Monumento ao Imigrante. Monumento ao Imigrante, exatamente. A Yuta foi Miss da cidade no ano do centenário. Então, aquele título de Miss deu a ela um título especial, de rainha do centenário. E tu tem alguma história, tem alguma lembrança disso? Não, tu nem estava nascido ainda, né? Mas lembra algum fato pitoresco que tua mãe comentava, seu pai e tal? Ah, bom, quando ela falava disso, os olhos dela brilhavam diferente. A Yuta gostava muito desse episódio, de ter sido a Miss da cidade. Ela gostava muito. No Joinville de ontem, que é um grupo que você faz parte, você junto com a minha irmã, com o Santiago, com o Lauro Soares, coloco muitas fotos, sempre estão divulgando a cidade e fotografando a cidade. O que você percebe, assim, desse ano específico, 1851? 1951. Cara, eu tô com 1800 na cabeça, desculpa, moçada. É porque 1851, deixa eu explicar. É que 1851 foi a data de fundação. Então, quando foi 1951, comemorou-se o centenário. Exato. Né? É por isso que a gente faz a confusão. Eu tô com a data do nascimento da cidade, né, cara? Tá. O que você tem de pitoresco, assim, que sua mãe comentava? Existe o vídeo, né, em que ela foi coroada pelo príncipe de Orleans e Bragança, né? E ela me contou certa vez dessa cerimônia, que foi uma cerimônia muito bonita, em que a cidade parou para ela ser coroada a rainha do centenário. Ela, como eu já disse, os olhos dela brilhavam diferente quando ela contava essa história. Né? Joinville, para você, Milton, tem uma certa história, tem uma certa nostalgia? Uma nostalgia de Joinville? Uma nostalgia. Nostalgia. Histórias boas nós temos, né? Todos temos. Traz, né, a viola para a gente tirar a Adoniran Barbosa agora, sim, talvez, né? Não seria uma nostalgia. Eu tenho sempre uma curiosidade, assim, meio que científica, para saber como é que Joinville evoluiu, sabe? Eu tenho um interesse, não é que eu não sou cientista de história, mas o meu interesse por Joinville não é nostálgico, não, ele é um pouco científico. Eu gosto de entender como Joinville evoluiu e chegou nos tempos atuais, nesse atual estágio. Isso eu gosto. Eu vejo, por exemplo, que Joinville tinha muitas coisas que deixou de ter. Aeroclube, motoclube, iate clube no centro da cidade. Era mais desenvolvido em esportes. Os próprios clubes fecharam as portas, né? Os próprios clubes fecharam. Cruzeiro, Guarani, isso, por aí vai, né? Então é uma Cruzeiro cidade... Joinvilense aqui perto. Cruzeiro Joinvilense. Ainda existe, não? Que eu saiba, não. Não. Né? De tiro, né? O tênis clube era uma... Tinha a boate do tênis, nós vivemos isso. Exato. A boate do tênis clube era a diversão da garotada no sábado à noite. Sexta, principalmente. Também sexta. Sábado. E os sargentos também era. Os sargentos era no sábado. Era no sábado. Né? Eu não sei se a garotada tem outros lugares assim tão tradicionais para ir hoje, mas eu não vejo isso acontecendo. Mudou muito, né, a diversão em si, né, meu, daquela época para hoje, né? Você não pensa assim? E eu queria te perguntar o porquê. Já que naquela época nós tínhamos os clubes onde a gente se divertia e vivia à noite, e foram anos no mesmo estilo, no mesmo som. Hoje é mais barzinho, é mais rave, é mais... Por que essa mudança no seu modo de ver, esse comportamento diferente? Estranho, né? Porque nós vivemos a época do dancing. Isso. O dance music. Foi uma febre... Nos anos 70 e nos anos 80. O dance music foi um movimento mundial, né? E ele foi muito bom, porque ele fez a humanidade dançar. Todo mundo dançava. E Joinville viveu intensamente aquele momento, né?
Depois do Dance Music não houve mais nenhum movimento mundial nesse sentido. E Joinville também não criou nada para substituir aquilo. Acho que a cidade talvez não tenha assim ainda uma cultura própria, uma vontade própria de criar suas próprias diversões. Né? Porque, exemplo, Milton, eu fiquei 11 anos em Balneário. Lá a mudança foi das casas noturnas para as casas sertanejas. Shed, Woods, tanto que abriu o Bovary agora que, pô, fazia tempo que não tinha uma casa de rock and roll em Balneário Camboriú. Uhum. Joinville fechou as tradicionais, a última foi a Mansão, mas não abriu nada, só tem uma sertaneja aí que é Bulls e tal. Por que isso? Só barzinho e... Pois o que está acontecendo com essa molecada? Pergunta que eu faço também, porque para uma cidade que não tem, por exemplo, um motoclube, uma pista de corrida de carro, não está acontecendo em Joinville nada em termos de esportes olímpicos. A cidade nem sediou jogos abertos e tem participação discreta nas edições. A cidade também não tá produzindo literatura, não está produzindo artes. É um momento que eu não sei o que está acontecendo. E isso me preocupa. Eu sei que na parte esportiva, Minho, até, desculpa, Minho não, é o Minho que fez isso no programa de rádio, como comentou, que existem muitas escolinhas em Joinville. O trabalho que é feito na base é um trabalho muito forte, feito pela FELEG. Mas esse trabalho não se reflete na continuidade. Quando eu vejo aí, outro dia eu não estava nem em Joinville, estava no Nordeste, e o Jack ia jogar lá, eu fui assistir o Jack. E não tinha ninguém da cidade no time. Eram todos os jogadores de fora. Eu pensei que fosse ver a base de Joinvilense jogando bola. E não era nada disso. Conversei lá com um repórter esportivo que me esclareceu isso. Não tem ninguém da base do time ali. Então eu fiquei pensando, o que que acontece com a base do Jack? Isso é só um detalhe. Mas existe uma dificuldade em Joinville, sabe? De saber o que que é, qual é a orientação cultural da cidade. O que as pessoas estão tentando fazer? Olha, eu tenho batido fotografias e feito filmagens da bacia do Rio Cachoeira com grande regularidade. Eu nunca vi rapaziada nova em volta do rio fazendo treinamento, aprendendo a filmar e a fotografar a vida silvestre. Sendo que o Cachoeira deveria ser uma aula, um aprendizado. Porque hoje você começa no Cachoeira, você pode aprender a fotografar a vida silvestre e você pode sonhar em ser capa de National Geographic, Discovery Channel, essas coisas todas. E não tem nenhum interesse na cidade sobre isso. Não vejo gente treinando fotografia de vida silvestre no Cachoeira. Não só o Cachoeira, como também temos outros três rios que fazem parte da pequena bacia hidrográfica da cidade, que é o Jaguarão, o Matias. O Jaguarão, o Morro Alto, o Bosco, né? Aquele outro que desce da BB. Né? Então tem o clube de montanhismo da cidade, que tem se reunido onde é a sede do clube de rádio amadores. Montanhismo. Nós temos em Joinville um montanhista que já subiu a Aconcágua, o Reginaldo Carvalho. Mas o clube de montanhismo é pequeno. Eu vou lá, quando eu vou lá, eu vejo 20 pessoas, 30 pessoas, é pouco. Uma cidade de 500 mil de habitantes, ela deveria ter 300 pessoas. Ao lado da Serra do Mar, pouca gente. Então eu não sei. Hoje as minhas filhas já são adultas, daqui a pouco vou ser avô. Então é claro que a gente não participa mais dos agitos da juventude, né? Mas a gente não vê a juventude joinvilense aprontando alguma coisa, fazendo alguma coisa diferente. O que eles estão fazendo, Milton, então? Eu não sei. Eu sempre digo, olha, mirem-se nos Estados Unidos da América, uma nação que chegou na Lua e no mês seguinte fez o Festival de Woodstock. Mirem-se nos Estados Unidos. Mas parece que não tem nem ninguém nem querendo chegar na Lua nem fazer música. Em termos de banda, em termos musicais, Joinville está bem servido. Não sei se você sabe, mas nós temos uma gama imensa de bandas. Por sinal, uma historinha pitoresca que tem a ver com o Milton foi em 77, na sua casa em Ubatuba. Foi a primeira vez que eu fiz a mixagem, que eu toquei uma agulha num disco, foi lá, num Rolling Stones, com a música. A primeira vez que você teve um prato na sua frente. Eu tive um contato com o prato, um garrar em inglês, que você tinha na sua casa, eu e meu irmão estávamos lá. Pô, 13 anos, foi em 77. Pô, fazem 40 anos, tio Milton. Tudo isso já? Tudo isso. Não, eu acho que faz um pouco menos. E eu já tô nativa há 32 anos. Certo. Entendeu? Eu trabalhei com a sua irmã, que infelizmente...
já nos, sim, nos eu me deixou, lembro, né? Eu me lembro, de, eu vi você, eu não morava em Joinville, mas eu vi você trabalhando como auxiliar de veterinário na clínica. Sim, em 83, na Cães e Gatos. Se alguém precisar de auxiliar veterinário... Já cortamos muita orelha, já cortamos muito rabo de cachorro. Quando a clínica era na Alto Bem, né? Na Alto Bem, hoje tem um prédio ali. Era em frente ao Jornal Extra. Quando Joinville tinha um movimento bom, o Jornal Joinville, o Jornal Extra, a notícia... Isso mesmo. No ano de 2001, ali na Alto Bem, quando eu morava ali na Alto Bem, então eu tinha um galpão na minha propriedade. E nesse galpão eu cheguei a fazer alguns festivais de rock. Sim. Algumas bandas de Joinville importantes daquela época, Etabong, Os de Pira, se apresentaram lá. E por sinal, foram... o teu galpão ali na casa que ainda está... Né? No Alto Bem, ainda se vê o galpão lá atrás. O galpão ficou? É, o galpão está em pé. É, está em pé. Está aguardando aí, se aparecer um projeto, vamos botar lá. Você não está negociando essa... Porque todo mundo comenta na sua residência ali no Alto Bem, o que restou, né, da casa dos seus pais. Olha, né? eu devo essa explicação para a comunidade, sabe? Eu fui obrigado, praticamente obrigado por circunstâncias, a demolir uma edificação que para mim tinha um valor sentimental tremendo. Tinha sido a casa da minha mãe, Jutta Gitschow Wendel, e ela, quando a mãe dela faleceu, que era moradora da casa, a Jutta reformou e fez daquela casa a vivenda dela. Com grande carinho, com grande amor, fez, reformou. E foi ali que eu tive uma parte da minha infância. Sim, lógico. E... eu morava na Jacó Eisenhut, eu era seu isso, vizinho. Isso, mas éramos vizinhos. E no meio tinha a Expedicionário Rosa. Expedicionário Rosa, onde morava o Wagner, Priso, é. Sérgio, a nossa brincadeira os Meister, né? A nossa brincadeira de esconder de noite, sim, ela envolvia um bairro, era mais ou menos uns 3 quilômetros quadrados. Era ali na Jacó Eisenhut, ali nas... Isso. Entendeu? O nosso brinquedo atrás do Ravache. É o Morro da Antártica, da antiga ARTA, Associação Recreativa da Antártica. Na 15, né? É. Então era uma brincadeira de esconde-esconde que a moçada tinha, que podia subir morros, entrar dentro de rios, as galerias do Rio Matias. O Rio Matias, ali onde você falou que é visível, ali na Expedicionário Routes, nós entrávamos por... Sim. E saímos no terreno do Hansen, atrás do Ravache. Isso mesmo, exatamente, na casa do Hansen ali, é. Quer dizer, a gente praticamente tomava banho naquele rio, né? Ainda. É verdade. Botava o pé e tudo, não tinha problema, né? É. Isso é para você ver como Joinville já foi uma excelência, uma cidade diferente, né? Histórica. Histórias boas. Bom, enfim, mas voltando só ao que estava. E eu tive que demolir aquela casa. A casa. Sabe? Por quê? Porque você hoje, se você for proprietário de um imóvel antigo, você vai ter muita dificuldade em fazer um uso comercial desse imóvel, para ele pagar seus custos. E não existe nenhum benefício, nenhuma ponderação da prefeitura quanto a isso. E no, claro que quem vai procurar um imóvel para estabelecer seu comércio, seu serviço, ele vai procurar um imóvel novo, uma loja. Você pegar um imóvel tradicional e outra. Existe o plano de alargamento da rua Alto Bem, então aquela edificação estava condenada pela própria prefeitura. Isso é uma explicação que eu tinha que dar para a comunidade. Muita gente ele condenou, né? Ah, de certo me chamaram de tudo. Mas eu quero que você fique mais um pouquinho comigo, só vou pro break e já estou voltando. Tá bom. Moçada, estilo de vida, daqui a pouco eu volto com o Milton Wendel, aqui no estúdio principal da TV Babitonga, ok?